Boa noite, seus lindos, suas lindas, meus queridos desse Brasil e Aleimar, estamos de volta, eu e Laura Bacelar. Olá, peoples! Boa noite! Como estamos? Vocês estão firmão aí? Como é que vocês estão? Contem pra gente. Temos pessoal que já chegou no chat, tá? O pessoal tá chegando. E nós temos aqui o nosso glorioso Alan Lopes, que tá aqui com a gente. Ele é Que é lá do Pico. do Pico da Bandeira, muito bem. Pico da Bandeira é em que estado, Laura? Que eu sou. Eu não, Espírito Santo. Espírito Santo, muito bem. A Montessan, que está aqui, mais uma live com a gente, seja muito bem-vinda. O SS Luciano, bora que bora que bora. Olá, pessoal. Kleber Temos. Carvalho de Pernambuco. Oh, delícia. Aê, Um grande estado cara. bonito. Eu gosto de Pernambuco. Ó, o Dirson aí com a gente também. Fala aí, Oi. Dirson. Edivaldo Calabrese, acho que vem fazer mais um pouco da risada da gente. Ele e o Alan Lopes são terríveis, né? E os dois estão aqui hoje. Teremos comentários irônicos, acho. Olá, nós temos também o André Martins, lá de Piranguinho, Minas Gerais. O Luciano é de Itapecerica da Serra, perto daqui. Olha, de volta aqui do sudoeste de São Paulo. Certo, Paulo César de Marília, interior de São Paulo. Hello, people. Temos aqui o nosso. Plantando, cozinhando e papeando. Olha o nome aqui. Bom nome, hein? Tá Olha lá, o certo. Carol Botino, Roger Donas, Paulo César, galera chegando aqui, ó. Paulo César lá de Marília, São Paulo. Ana Maria Castro Duarte Basso, de Guarajuba, na Bahia. Ó, Boa. delícia. Francisco Júnior aqui com a gente também, lá em Piauí, Teresina. Olá, people! Mariana Malman está aí com a gente, Parise está com a gente, Danilo Catelani com a gente, Senhor dos Ah, Manéis. falei bobagem, que pico da. Pico da Bandeira era no Espírito Santo, Minas Gerais, Alto Caparaó. Boa fora. Muito bem. Perdão, perdão por esse erro geográfico. O Danilo Catelani de Mirandópolis, São Paulo. Crianças, vamos começar a falar de diferencial? A gente fala, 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 mas é que nem título, né, Sidney? Não custa voltar a falar e ainda hoje seremos interativos, né? Boa. Eu vou E falar um assim, pouquinho. não custa falar também do GG, do joinha, joinha, que o Senhor dos Manéis já lembrou aqui. Então, ajudem a Sim. gente, dá o seu joinha, joinha, ajudem a espalhar a palavra. E nós temos o Jack Soldier também, que é de Paranaguá. Yes, Muito bem. yes. Muito Ó, bem, Laura. águas. Hã? Sim, comecemos a falar de diferencial. Que é dessas ideias difíceis de captar, por ser um tanto quanto imprecisa, né? Porque diferencial é uma comparação com obras existentes, e pode mudar, né? E também é uma questão de como editores, como o pessoal do mercado percebe. Então, alguma pessoa pode achar que o diferencial de um livro é X e outra achar Y. Muito bem, dado, né, já estou dizendo, de largada, é subjetivo, não está escrito em pedra, depende, mesmo assim eu vou dar a minha opinião. Exatamente. Então, Né? assim, a opinião que nós dois vamos dar aqui, elas não são verdade absoluta, é a nossa Isso. percepção, a minha e da Laura, que eventualmente não concordaremos. Isso, E exatamente, se que a nós gente tem. dois não concordamos, não é com a galera geral do mercado editorial que vamos obrigatoriamente concordar, não é verdade? Exatamente, mas porém, todavia, contudo, vamos falar um pouquinho e aí eu vou convidar vocês a falarem, apresentarem o diferencial de vossas obras, né? Para a gente achar, aí vai ser só um palpitômetro na brigaiada aqui, Sidney e eu, se a gente acha que está funcionando para captar a atenção de leitores, né? Primeiro, eu queria dar exemplo. Perdão, gente, por dar exemplo em inglês, tá? Mas eu traduzo aqui. Ó, eu li porque eu acabei de ler esse autor. Tá aparecendo, Sidney? Sim, Everyday do David Levithan.
Isso, Everyday é todo dia. Esse David Levithan já foi traduzido no Brasil, tem vários livros publicados aqui. É livro considerado jovem adulto, tá? Então, eu gosto dos americanos porque eles são desgraçadamente diretos, eles querem vender livro, né? Então, vejam vocês, crianças. Tá escrito aqui, eu vou traduzir. Na capa tá o diferencial, tá? Então tá escrito aqui: todo dia num corpo diferente, todo dia uma vida diferente, todo dia apaixonado pela mesma garota. Então, essa história de IA, então, ela tem como diferencial a premissa. Ela tem uma premissa muito curiosa, muito interessante, que é uma entidade, um ser que cada dia acorda num corpo. Todos os corpos que ele ocupa por um dia são da mesma idade que ele, ou ela, né? A gente não sabe. É um ser sem corpo, que vai acordando no corpo de adolescentes de 16 anos, mais ou menos na mesma área geográfica. Então, tem dia que ele acorda como um rapaz, tem dia que ele acorda como uma moça, tem dia que ele acorda como um jogador de futebol todo enorme, tem dia que ele acorda como uma fulana toda nerdinha, tal. Tem um dia que ele acorda como gordão, tal. É bem interessante a premissa. Mas veja, em cima disso, o autor construiu toda uma história, né? Ele está dado o diferencial, a premissa é diferente. Personagem acorda sempre num corpo diferente, é uma premissa, inclusive, de fantasia, né? E tá dado conflito. Ele se apaixona. E aí? Laura, lê de novo o subtítulo, né? Só para relembrar agora que você deu a pincelada inicial. Não é subtítulo. Então, os americanos colocam o diferencial escritinho, Ah, não, é um tá? sub. É que eu não consigo ler o que está escrito aí. Tá Não muito. é subtítulo, O que está é um escrito aí? diferencial. Entendeu? Então, Ah. está escrito aqui: cada dia um corpo diferente, Ah, tá. cada dia uma vida diferente, todos os dias apaixonado pela mesma moça. Que é esse o lance, né? Ele se apaixona e aí, como é que cada hora ele aparece com um corpo diferente? Aí, então a moça fica assim: oi. É uma história. Veja, a premissa é muito interessante, Me agrada. né? E eu tenho certeza que foi essa premissa que fez com que o editor dissesse: eu vou arriscar publicar. Tá muito interessante isso. É claro que a execução também é boa, mas a premissa é boa. Então vocês veem como uma coisa assim diferente atrai o olhar? Digam aí, crianças. Ó, o senhor dos Manés está preocupado porque ele não sabe inglês, mas para esse caso aqui você não precisa saber o Estou inglês. dando Você a pode. tradução, né? Eu dei a tradução já. Tem, já está cheio de tradução desse autor. Tem um monte de livro nacional que você também pode olhar. Então, assim, Não, eu não. só tô. Eu trouxe esses dois livros apenas para comentar diferencial, gente. Eu posso pegar um monte de livro e ir falando diferencial, que eu acabei de ler esse, eu achei curioso, então resolvi trazer, tá? Nem é um livro assim estonteante, ó, que livro, vale a pena. Não, é um livro bonzinho, mas tem um diferencial óbvio. Então é por isso que eu trouxe ele de exemplo, tá? E eu vou mostrar um outro livro também americano, que também tem um diferencial ótimo, que também está escrito na capa. Eu vou traduzir, não se preocupem. Então, esse livro, veja que ele é interessante, porque ele é um livro de uma autora iniciante. Então, ele é o primeiro livro de uma autora. E está muito claro por que que o editor topou publicar. Tá? E chama assim: O Método, e aí está escrito já na capa o diferencial. Ela foi raptada. Será mesmo que ela é uma vítima? As aparências enganam. Qual é o diferencial dessa obra? Isso é uma menina que está grávida, jovenzita, 16 anos também, 17, é raptada por uma gangue que faz o seguinte:
enfurna as moças num lugar lá isolado, para que elas tenham filho, para roubar o filho e vender. E aí matam as garotas. Então, é uma história bruta, né? Ela entende o que que está acontecendo e começa a planejar se vingar. Não só escapar. Veja, eis o diferencial. Então, uma fulana numa situação extrema de violência, de perigo, ela não apenas escapa, ela se vinga. Ela mata um cara, eu estou contando o final já. Ela mata um cara e depois ela faz a maior armação para a gangue inteira ser presa e ela mente descaradamente para eles pegarem pena máxima, tem um monte de tramóia, ela se vinga desses caras. Então, isso é o diferencial da obra. Veja, Ah, uma parabéns, você acabou vítima. de estragar o sonho de muitas Não, pessoas. não vou, não, né? Vocês não vão ler isso. Esse não Não tem é uma. traduzido. Esse não veio aqui Esse para. não tem traduzido, não é uma história maravilhosa. Eu, aliás, fiquei chocada com essa autora, eu acho que ela é meio psicótica, tá? Mas tem um diferencial. Eu queria saber se vocês estão entendendo isso. Então, a gente tem uma história de spoiler alert total. A gente tem uma história de violência, uma menina que é raptada, porém, olha o diferencial. Ela de vítima passa a algoz. Tá? E de uma forma extrema. Então, isso não costuma acontecer nas histórias em que meninas são raptadas. Vocês compreendem? Não costuma acontecer. Então, a gente tem um diferencial aqui, que fez com que essa autora fosse publicada. E o diferencial está escrito na capa. Tá fazendo sentido, crianças? A Ceci falou aqui que é o Síndrome de Estocolmo, mas não, Síndrome de Estocolmo é outra coisa. É quando o raptado se apaixona Ela não se pelo apaixona a raptador. mínima. Na verdade, não, ela vai lá e ela esculacha todo mundo de uma forma muito pior do que eles fizeram com ela. Exatamente. Tudo bem que eles não eram flores que se cheirassem, tá? Eles pretendiam matá-la, mas ela também não deixa por menos. Tá? Carrie, a estranha, eu acho que tem mais ou menos essa pegada também, né? Que De se a galera. vingar, né? De se vingar, né? É, mas Carrie é estranha, digamos, ela não chega a ser raptada, né? Não chega a ser cometida uma violência com ela, e tem um quê de sobrenatural na história, né? É. Então, sim, em todo caso, tem um outro diferencial, digamos assim. Mas eu gostaria que vocês entendessem que você colocar um diferencial na obra, e o diferencial pode ser da premissa, pode ser do personagem, pode ser da trama, pode ser da época, pode ser o cenário. Outro dia eu li uma história de detetive que se passava numa caverna debaixo d'água, entendeu? Um assassinato numa caverna debaixo d'água. Veja, o diferente é o cenário. Como é que você vai investigar um assassinato numa caverna debaixo d'água, tá? Então, você pode usar várias coisas como diferencial. Então, diferencial é o que é um pouco diferente de outros livros que tem na praça. Quanto mais interessante for o seu diferencial, tanto maior a chance de leitores. Você multiplica exponencialmente a sua chance, não, além de, né, se você está procurando uma editora dela se interessar, assim como também você, mesmo que você publique de forma independente, você está aumentando exponencialmente a chance Isso. do leitor se interessar, que eu acho que é o mais importante de absolutamente Exatamente, tudo. exatamente, exatamente. Então, o diferencial, o bom diferencial, é um gancho para capturar a atenção do leitor. Um mau diferencial é uma coisa assim diferente que não faz diferença nenhuma. Quer dizer, ninguém se interessa por aquilo. E, infelizmente, eu não vou. Aliás, é por isso que eu não trouxe muitos livros em português ainda. Eu não gosto de mostrar porque. Autores brasileiros não são sempre muito bons em destacar o diferencial da obra. Assim, parece que as pessoas têm vergonha de querer capturar a atenção do leitor, o que eu acho um erro. E não tem uma coisa, vocês viram que os dois livros têm uma característica sensacional. Em uma frase curta, eles Tá dado. conseguiram dar todo o diferencial do livro. Isso. Uma Zap. frase
Uma frase aí de quê? Seis, sete palavras? Vê aí lá. Num deles foi quatro palavras, no outro mais, né? Três frasezinhas curtas. Olha só, pessoal. É, isso que a gente tinha falado até na semana retrasada, lá que eu tinha comentado do pitch de vendas, né? Quando você vai Isso. vender Vender a vender obra. uma ideia, né? Vender um negócio para um investidor, que você tem 1 minuto para você convencer a pessoa a investir no seu negócio. É, essas frases que estão aí, né, esses diferenciais que que o editor levantou no livro, você vê, é isso aí, ó. Em uma frase o cara falou para você, ó, você vai encontrar absoluto isso aqui no seu livro. Nesse livro. Para E então, você imagina, mas um o leitor. diferencial, veja, Sidney, o diferencial não é a mesma coisa que pitch de vendas, tá? Sim. Por quê? Porque não, ao tentar mostrar para alguém que o seu livro é interessante, você pode falar coisas que não sejam diferencial, mas que ainda assim sejam relevantes para quem lê. Vou dar um exemplo, né? Vai que você escreveu uma não ficção sobre, sei lá, as que mais tem aí, ganhar dinheiro de algum jeito. Tá? Então, você pode dizer: olha, eu vou ensinar você a ganhar dinheiro com a bolsa de valores. Isso é irrelevante, um monte de gente está interessada nisso, porém não tem diferencial, porque tem um monte de livros que ensinam isso. É, mas aí Entendeu? eu vou discordar de você, porque assim, um pitch de vendas, ele necessariamente ele tem que ter Sim. embutido o diferencial. Mas uma parte da explicação do pitch de vendas é simplesmente dizer o que a obra é. Uma parte, Tá? mas É. você tem que convencer a pessoa Isso aqui tem, que vale a a pena, isso. investir em você, porque Isso. você, obviamente, tem que dizer para ela qual o seu diferencial. Senão ele pode investir no Zé da Esquina, tanto faz, não faz diferença. Isso. Isso. Olha, bom, vamos começar aqui a abrir a porteira das perguntas. Gente, então, o convite aqui é. Você apresentar o diferencial da sua obra, tentar aqui nos 200 caracteres que cabem, né? Mas é uma boa tentar ser curto e grosso, tá? Para ver e a gente dá retorno. O Francisco Júnior está botando aqui o Memórias Póstumas, que é exatamente, Francisco, aliás, você está vindo com um excelente exemplo de diferencial, tá? Sim, as Memórias Póstumas de Brás Cubas já abrem com o diferencial da obra, que é uma história narrada por um morto. Isso. Yeah! Exatamente. Sim, tem uma série de outras qualidades, mas um grande diferencial, sim, o narrador está morto. E ser meio humorado, né? Sim. Sim, é irônico ainda por cima, né? Mas o narrador morto é um diferencial. Você tem razão, tá? Carol Botino está dizendo aqui que já falou para mim para eu oferecer um serviço de criação de sinopses para escritores desesperados. Eu vou fazer isso, querida. Eu vou fazer um cursinho rápido de escrever sinopse que convença, né? Mas então, queridos, agora vocês de grátis, sem ter que pagar nada, podem colocar aqui o diferencial da sua obra. E vou exercitar o poder de síntese de vocês de acordo Isso, com o que nós acabamos de apresentar. isso. Se você começar a escrever um negócio muito gigantesco, é que eu engasguei. Nós, os dois aqui, hein? Os dois tossindo. Se você começar com muitos devaneios na sua explicação, é porque você não Não conseguiu tá achar o rolando. diferencial. É, exatamente. Ó, Luciana. O diferencial da minha obra foi abordar temas densos como traição, relacionamento abusivo, distúrbios alimentares. Não, querida. Tudo isso não é diferencial, tá? Porque esses temas existem em outras obras. Então, você tem que vir aí com uma coisa que seja diferente, que não tenha em outras obras. Existem obras que falam de traição, de relacionamentos abusivos, de distúrbios alimentares, de deficiência, baixa autoestima, etc. Então, aí não é isso, não é aí que está o diferencial da sua obra, tá? O diferencial da sua obra está na. Se bem me lembro, que o tema lida, né? É de uma moça que dá a volta por cima.
Aí teria que explicar a volta por cima dela, entendeu? Não é, aliás, falar sobre temas que existem em outros livros, em absoluto, é diferencial, tá? Você leu agora o da Carol Bottina, é isso? Não, eu tinha Não. falado da Luciana Montessan. Tá. Vamos lá. Ó, o Edivaldo Calabresi está falando um diferencial em livros brasileiros de detetives seria uma abordagem mais crua da nossa realidade policial? Abordagem crua, não, só se isso fosse assim extremo. Mas isso, eu acho que os livros de hoje, vários deles são crus na abordagem. Exatamente, exatamente, Acho de que deixou já vários. de ser um diferencial. Teria que ser assim tão espantosamente cru que aí sim se tornasse um diferencial. Mas em si, né, ser violento, ser brusco, ter mortes bizarras, isso não é mais diferencial, porque um monte de obras vem com isso, tá? Então, não. Estão vendo como é? Tô puxando aí para vocês começarem a pensar numa direção interessante, tá? Acho que tá ruim minha luz, ficou muito escuro, Laura. Dá uma olhada. Não, tá bom. Tá bom. Tá, Você tá é bem perto da câmera. mas aí não tem como fugir. Tá. Vamos ver aqui. Então, a Silmara dizendo. História de ficção com mistério pelo sobrenatural. A fulana tem um sonho durante a tempestade. A chuva não molha o túmulo. Você já tinha falado. Garota, cadê o diferencial aqui? Não tá. Qual é o diferencial? A fulana tá morta, a fulana reencarnou. Qual é o diferencial? Né? Você tá dando uma cena inicial, até interessante, vida. Mas não, a gente não tem o diferencial. Gente, diferencial é algo que chama atenção para ler. É E algo que é ninguém está fazendo. diferente de outras obras, tá? Você não viu em outras obras, você está vendo só naquela. Que nem esse aqui que eu mostrei, olha. Fulano acorda num corpo to diferente todo dia. Você já leu uma história assim? Leu? Né? Olha como isso é diferente. Então, isso é o diferencial da obra. Entendeu? O personagem acorda num corpo diferente todo dia. Isso! Entendeu? Então, você nem sabe em que estado, onde é, se é sobrenatural, se não é, você não sabe a razão, mas é a essência da trama, é o diferencial. Vamos lá, vamos lá. A Carol Botilho está perguntando aqui, nas capas gringas, às vezes tem uma frase de impacto. Não sei se essas frases têm um nome específico. Ou é o próprio subtítulo, ou é um blurb isso, Laura? Não, né? Não é, blurb é um comentário de alguém, né? Então, justamente, os editores põem alguma coisa que eles consideram que seja um gancho. Não tem nome, mas é para capturar o leitor, né? Olha, a Silmara continua dizendo aqui. Então, aquela fulana lá que tem o um sonho recorrente, então, suas visões se materializam. Seus medos fazem parte do mundo real. Tá. Eu acho que já existem fantasias assim, né? Que o que a pessoa sonha acontece no mundo real. Mas aí até tem algum. Tá, algum. Não é propriamente o diferencial, mas tem um gancho de capturar a atenção. Mais ou menos. Mas assim. Silmara, seja mais curta, tá? O Edivaldo Calabresi está falando aqui, para a gente perceber o diferencial, precisa ter uma grande bagagem sobre o De regular leitura. e ler muito. É, sim. Isso, legal. É isso que a gente já comentou algumas vezes, né? Se você não leu livros do seu gênero, você não tem bagagem para saber se você está escrevendo um clichê ou não, né? Isso, Então, né? é importante ler. Quando você está escrevendo um livro, você lê outros livros de outros autores que escrevem na mesma vibe que a sua, né? Para poder Isso. pegar essa, para entender, para você conseguir fazer melhor, não para copiar. Para você falar, ó, ah, já sei, todo mundo vai por esse caminho, então eu vou para esse aqui.
Todo mundo quer ser laranja, eu vou ser banana. É mais ou menos essa ideia. Olha, a Janaína Belling está vindo com algo que tem um quê de diferencial. Precisaria explicar um pouquinho melhor, tá, Janaína? Mas olha, o diferencial da minha obra de não ficção é mostrar aos leitores a experiência da imigração brasileira, da imigração, imagino que não, né? Da migração brasileira num mundo pandêmico. Ok. Então aí a gente tem diferencial, por quê? Migração brasileira, não, nem tanta gente fala de migração brasileira, não há tantos livros falando de brasileiros que vão morar em outros países, né? E certamente não tanta gente está falando de migração brasileira durante ou pós a pandemia. Então a gente tem aí um diferencial, sim. Eu teria que explicar em quais países para aumentar aí a especificidade do diferencial, mas aí tem um diferencial, eu percebo. Não vejo muitas obras sobre isso. Em livros, eu realmente não lembro de nenhuma, mas assim, tem bastante canal no YouTube falando sobre experiência de brasileiro em vários países. Então, assim, quanto mais exótico for o país que você migrou, Tanto melhor. melhor, que você vai ter mais o que dizer, né? Sim. Sim, tem várias pessoas falando, mas não tem tantos livros. Se foi feita uma pesquisa, aqui um levantamento, se é abrangente, tem diferencial. Mas assim, tem um público gigantesco interessado nesse assunto, tá, gente? Aí também. E eu acho, não tem publicações o suficiente, então pode atacar de vários ângulos, né? Pode ser do pessoal, como tem tanta gente fazendo no YouTube, pode ser uma questão de estudo, pode ser uma questão de, sei lá, comparação de culturas, pode ir por vários ângulos que dá. Esse não é um assunto super explorado ainda. Olha, o Danilo Castellani veio com um comentário. Estou escrevendo um livro de não ficção. Usei gestão na vida pessoal para sair da obesidade, sedentarismo e parar de beber. Tem um diferencial aí? Danilo, esse gestão na vida pessoal é que precisaria ser um pouco mais claro. Né? Então, se é algum método incomum, aí sim. Se é meramente o que as pessoas já falam, né? E já fazem, não. Tá? Então, aí há que comparar com as obras que falam de como resolver problema de obesidade, né? As várias técnicas usadas e ver no quanto a sua é diferente. Tá? Gestão, não sei. Em si a palavra não explica, né? Então não sei se tem diferença. Essa questão de emagrecimento, essa parada toda, ela fica, a chamada fica cada vez mais eficiente quanto menos trabalhoso for para a pessoa emagrecer. E obviamente não pode ser uma promessa mentirosa. Ah, o Isaac Cabral está perguntando se misturar dois gêneros literários é um diferencial. Na minha opinião, não. A menos que sejam dois gêneros que nunca se encontrem, né? Eu acho difícil. Eu acho que muito já foi tentado. Aliás, eu diria que a maioria das pessoas hoje juntam dois gêneros, né, Laura? Tem muitos gêneros que habitualmente são, né, fantasia, por exemplo. Fantasia junta com tudo. Então, depende dos dois gêneros, né? Sei lá, você vai usar. Deixa eu ver, o que que daria diferencial? Mas, sei lá, uma história policial erótica? Talvez. Sabe, algo bem inesperado, bem pouco praticado. Talvez, né? Mas você tem que ver se não foi feito antes já a exaustão, tá? Em si, apenas juntar dois gêneros não é. É pouco. É, exatamente. E o Éder Benz está perguntando se o diferencial bem trabalhado pode superar o poder da divulgação e marketing. Não é que ele supera, é que ele é uma ferramenta excelente. Na Porque verdade, você. tudo se complementa. Exatamente, você tem o que dizer na hora que você vai divulgar a obra. A minha obra é super diferente, ela tem isso. Tchum, entendeu? Então é legal. O marketing, gente, ele não faz milagre.
O marketing, ele te ajuda a vender um produto, mas se for um produto ruim, ele te afunda mais rápido. Então, você precisa fazer um trabalho. Você precisa ter um produto muito bom, muito bem azeitado, muito redondinho, para que o marketing trabalhe a seu favor. Que aí sim você vai ter resultado de longo prazo. Olha, tem um comentário aqui, Flores da Vida, tá vindo? A relação entre saúde e felicidade. A história do menino que nunca ficou doente. Tem um diferencial aqui. Eu não sei se um menino que nunca ficou doente, eu não sei se isso aqui é ficção ou não ficção, né? Mas acho que é não ficção. Então, um menino apenas, eu não sei se é convincente o suficiente. Que pode ser sorte, né? Mas em todo caso, relacionar saúde e felicidade me parece interessante. Tem um pouco de diferencial aí, tá? Não é estratosférico, mas tem. A Luciana Montessan está comentando que o lance dos temas é que ela abordou com bom humor. Luciana, bom humor, assim, é ótimo. É muito bom, mas em si não costuma ser suficiente para dar diferencial, tá? É um ótimo elemento. A não Mas ser que o humor que você estiver fazendo ele seja muito, muito fora de do rolar comum. de rir, muito estranho, muito diferente e tal. Mas apenas dizer, ah, eu abordo as questões de baixa autoestima, de sei lá o quê, você tinha uma lista pesada lá, com bom humor, só isso. Me parece, sei lá, não é a diferencial suficiente, tá? O diferencial da não ficção, eu sugiro que assim, você olhe outros livros de não ficção, veja os comentários, sei lá, na Amazon lá, veja o que as pessoas estão falando desses livros, e se possível, leia esses livros também, para você entender o que que as pessoas estão reclamando que falta naquele livro. Isso costuma ser um excelente indicativo para você na hora que for escrever o seu de não ficção. Você vê o que está faltando em todos os outros que estão ali dentro da sua área e você colocar no seu. Isso é uma forma de você conseguir um diferencial em livro de não ficção. O Kleber Carvalho tá vindo aqui, ó. Um adolescente de cabelos brancos do interior do Rio de Janeiro descobre ser a última, uma adolescente, desculpa, a última caçadora de deuses, uma mortal capaz de matar as divindades e roubar o seu poder. Kleber, eu acho assim, é um roteiro de fantasia, mas não me parece ter diferencial. O diferencial seria ser do interior do Rio de Janeiro, que não costuma ser um cenário usado para fantasia. Então aí tem algum diferencial. Mas, né, adolescentes, jovens que de repente descobrem um poder e que o mundo depende deles fazerem isso ou aquilo, é bastante comum, é um roteiro comum de fantasia. Então eu acho que em si aí não vejo um diferencial tão grande, fora ser do interior do Rio de Janeiro, tá? Oi? Silmara, vai, diga. A Silmara está falando aqui, ó. Diferencial será um livro construído ao contrário, partindo da necessidade da tomada de decisão aos 100 anos de idade. Para isso, ela terá de recordar toda a sua vida até o ventre da mãe. Eu São assim, para virar um diferencial, eu faria, sei lá, começa nos 100 anos. Mas as coisas vão acontecendo, não que ela está recordando, as coisas acontecendo em tempo real com ela até ela chegar no final do livro com o bebê. no ventre, é. Aí Co sim. realmente contar ao contrário, não ser uma memória. Memória não É. tem graça nenhuma, desculpa. Não tem diferencial alguém de 100 anos recordar a vida. Aliás, isso é bem esperado, né? Então, eu concordo com o Sidney. Se você realmente contar, tipo aquele filme Amnésia, né? Não, Vai tem. contando de trás para diante, né? Contar de trás para diante é interessante. Tem um outro que tem esse O mesmo curioso caso do Benjamin Button. isso, que conta uma história De trás. peculiar, né? O fulano nasce velho e morre
Bebê. Bebê. Aí é isso. Tá, a coisa está acontecendo em tempo real com ele. Então você vê Isso. ele ficando jovem Isso. até. E aí as pessoas que vão convivendo com ele vão tendo os problemas que, né, que são inesperados. Então, isso sim. Agora, uma pessoa rememorando a vida dela, Não tem realmente eu diferença. não. Pode ser interessante. Veja, gente, eu não estou dizendo nada de qualidade, tá? Eu estou dizendo aqui para vocês pensarem se a obra de vocês tem diferencial. O que que é diferencial, hein? Instantaneamente ter uma característica que não está presente em outras obras. Vocês entendem? Diferente. É, e outra coisa que eu acho boa a gente acrescentar aqui, então, por exemplo, o caso do Benjamin Button é um filme que ficou emblemático, vendeu, foi blockbuster, todo mundo lembra, todo mundo gosta. Então, tipo assim, aí você também tem que tomar cuidado, que se você for fazer uma coisa que também que não vá lembrar o filme. E aí Ah, sim, também, porque já tem o filme, aí né? você perde o diferencial também. Exato. Não pode ser muito parecido com o filme, porque aí já tem o filme, então não teria diferencial, né? Vamos ver. Oh, o Francisco está assustado aqui, que ele está falando: Oh, meu Deus, está igual o tempo da escola. Olha, o Lauzimar Zimmermann está dizendo aqui: um militar que, em razão de seus traumas, não consegue matar, sendo expulso do exército por causa disso. O que que você acha? É, assim, tem filmes também, Tem livros blockbusters, também, né? que Que tem essa premissa. tem livros de que falam bastante de trauma pós-batalha, né? Pós, situações extremas. Tem várias, tem, aliás, uma literatura muito boa que fala disso, né, do trauma terrível dos soldados. Então, eu não sei se isso em si seria diferencial, querido, porque muitos não. É assim, é um tema até interessante, mas não tem diferencial, porque há obra sobre isso. Eu estou lembrando aqui de um que As Coisas Que Eles Carregam, é um livro que inclusive foi premiado, de um inglês que fala muito de trauma de guerra, sabe? Então, isso do homem ficar destruído e não conseguir mais fazer as coisas que ele fazia por conta de violência, né, em batalha, tem sim, tem várias obras, então não chega a ser diferente, tá? Teria que ter algum twistzinho, alguma viradinha, algum toque a mais para dar uma. Talvez se fosse brasileiro. Mas eu até ia comentar isso, mas se fosse brasileiro, o Brasil não tem guerra, né? Então você também não ia ter muito o que falar, né? É, talvez, Não ia não, ser trauma. convincente. Não, o trauma teria que ser em que, mais uma coisa polícia, né? Pode É, aí ser. se for para a polícia, aí sim o cara pode ter trauma. Aí faz parte da nossa Né? realidade. E É. uma outra questão, aquele, eu estava falando do filme aí, eu não lembro o nome do filme, mas é aquele filme que um cara ele foi para a guerra, na Segunda, acho que era a Segunda Guerra, se eu não me lembro, se eu não me engano. É, Segunda Guerra. E ele, a religião dele, ele não podia matar pessoas. E ele levou essa convicção, ele foi forçado aí para a guerra, mas a convicção dele era não matar. E os caras fizeram bullying com ele, soldados, que o cara achava ele ridículo. Só que na hora do campo de batalha mesmo. Ah, ele se encarregou de ir lá no meio do campo de batalha pegar os soldados feridos sem usar arma. Então ele corria no meio dos tiroteios dos alemães, dos aliados, lá para ele pegar os soldados que tinham tomado o tiro para trazer de volta para a retaguarda. Puta filme, inclusive. Eu só não lembro o nome dele, mas se alguém lembrar, ele avisa aí no chat. Mas assim, é uma questão de assim: eu não vou matar ninguém. E aí você está no meio de uma guerra. Isso é um excelente diferencial e você Só manter a sua promessa. Até o fim do filme, ou do livro. Isso é um diferencial. olha, o Jack Soldier está perguntando: quando os protagonistas morrem, é um diferencial? Não mais, tá, Jack? Já foi. Porque até um tempo atrás, protagonistas não morriam. Porém, pós Crônicas do Gelo e do Fogo, que virou a Guerra do Trono, né, na televisão, não, virou morte de todos os protagonistas possíveis. Então, ainda que não seja extremamente comum em todas as obras, acontece. Então, em si, apenas isso não é diferencial, tá?
Aí o Paulo César está falando aqui, eu acho que o diferencial do meu texto é o personagem principal, que é uma raposa da mitologia japonesa que assume a forma humana e se apaixona por um homem. É meio dramático. Eu vi um desenho outro dia com esse tema, mas ainda assim tá bom, tá, tem, como você está puxando para mitologia japonesa e aqui a gente não costuma, bem, tem a legião do pessoal que lê mangá, né, então consome bastante mitologia japonesa, né, mas está me parecendo que se você for escrever, se não for tipo mangá, né, por uma história. Mas tem algum diferencial aí. Um ser mitológico que se apaixona por um ser humano, já a gente já viu em vários lugares, a história das sereias costumam ser assim, né? Dos deuses gregos, tal, mas tudo bem, como é uma mitologia que não é excessivamente falada aqui, pelo menos em português, né, que é a japonesa, acho que aí tem um diferencial. Pessoal, aproveitando aqui, temos bastante gente online, mas não temos joinha suficiente, ajuda a gente aí. É uma forma de você mostrar para a gente que você está gostando da nossa live, é você, se você não deu joinha, dá o joinha aí. E compartilha também a nossa live e se inscreve aqui no nosso canal. Não deixe de participar para vocês ficarem sabendo também de novos vídeos. Eu vi aqui que tem gente que é a primeira vez que está aqui na nossa live, no nosso chat e tal, aproveitem Se inscreva, para se sim. inscrever, tocar o sininho, blim blom, e vamos que vamos. Olha, Ellison está dizendo: o diferencial da minha obra, um romance erótico de uma pianista genial que, durante uma turnê, decide experimentar o amor de todas as mulheres do mundo, embarcando uma série de aventuras amorosas. Ellison, uma pianista. Todas? Como assim todas as mulheres? Né? Se for todas, aí sim nós temos um diferencial, mas nós temos uma maluquice, né? Mas uma pessoa, uma mulher, ser um romance lésbico não é diferencial, tá? Tem bastante. Parece até um roteiro interessante, mas não diria que tem tanto diferencial assim. Uma pianista que resolve ir se relacionando com as fãs, ou quem aparece, ou quem está no caminho. Sei, não, me parece um roteiro sem tanto diferencial. Depende desse todas aí, né? Se for um, né, a fulana resolve, por exemplo, eu li um livro do fulano que resolveu fazer um diário das mulheres, aí é um caso hétero, né? Não é gay, mas ele resolveu fazer um diário, não lembro o autor, é brasileiro esse. Um diário das mulheres com quem ele se relacionava em um ano. E ele fazia questão de não se envolver com nenhuma. Então, ele queria ver quantas mulheres ele ia conseguir, né, transar em um ano. Aí você tem um diferencial, porque ele está em busca da quantidade, né? Em busca de vida louca, mas em quantidade. Então, se você for escrever uma história assim. Uma pianista clássica que vai para a vida louca, né? Vai ver se ela né, traça milhares de mulheres em um ano, pode ser. Mas se for simplesmente um lance assim de ser uma super sedutora, não. Vocês estão entendendo a ideia de diferencial, crianças? Comentem aí, vai. É porque às vezes me passa a impressão de que a gente não está conseguindo passar a mensagem 100% lá. Não, é. Não tá rolando, né? É, né, ó, o Senhor dos Manéis está dizendo. Ele é Pessoal, um. quando vocês colocarem o diferencial que vocês escreverem aqui, lembra que ele tem que ser mais sucinto, com poucas palavras, mas ele tem que ter ele tem que ter uma coisa muito forte. Em alguns momentos me parece assim que eu estou vendo um negócio muito aberto, né? E só muito aberto, aí a chance dele deixar de ser um diferencial é muito grande. É, ó, o Senhor dos Manéis está tá aqui.
Ele é um Deus vivo, eu uma humana. E se apaixonam. Muito bem, se ele é um Deus mesmo, tem algum... É uma história de fantasia aí, né? Mas isso, assim, por exemplo, quando você fala de um deus que se apaixona por um humano, isso me Bem, remete aos gregos, né? A mitologia aos grega é romanos, cheia né? disso, mas tudo bem. Se você resolver colocar isso na atualidade, até tem algum, é um pouquinho, tá? Não é um grande diferencial, não, porque bem, isso, a mitologia grega inteira é em cima disso, né? Todos os deuses gregos transaram com humanas. Essa é a origem dos semideuses. Mas né, depende, aí depende. Que deus é esse aí? Dependendo, pode ter um pouco de diferencial, tá? Vamos ver. Nananana. Ponciano Corrêa. Em deliciosa competição, a coxinha e o pastel disputam para saber qual é o melhor salgadinho. Quem resolve isso é o croquete. É brincadeira? Ou é uma história infantil? A Carol Botino está perguntando: qual seria a diferença entre diferencial e quebra de clichê? Carol. Ah, é assim, o diferencial, ele pode estar, putz, ele pode estar em tantos lugares que às vezes não, nem chega a ser clichê, tá? Por exemplo, um cenário, se for, o que eu estava falando aqui, uma história policial que se passa numa caverna debaixo d'água com mergulhadores. Veja, não tem um clichê aí, né? Porque não tem toda uma linha de histórias de detetives debaixo d'água. Portanto, não é uma quebra de clichê, porque nem tem o um clichê. É realmente muito diferente, né? É a diferença que se sobressai. Na verdade, você pode escrever uma história sem diferencial e sem clichê, né, Léo? Pode. De repente você sutilmente quebra os clichês, mas não tem um enorme diferencial. Sim, é possível. É só que, assim, eu tô querendo que vocês pensem em comparação com o que tem no mercado. Porque é assim que editor pensa, tá, gente? E é assim que leitor pensa também. Muitas vezes as pessoas pegam, meu. Eu vou ler esse livro porque isso aqui me interessou. Esse que interessou, em geral, tem um quê de diferencial, né? Às vezes, gente, eu vou dizer, o diferencial é pequeno, às vezes o diferencial é geográfico. Ah, eu comprei um livro que é um policial que se passa em Manaus. Eu comprei por isso. Eu nunca li um policial em Manaus, então eu comprei, né? Deixa eu pegar ele aqui. É, essa eu acho que é realmente uma coisa importante. É um detalhe, às vezes, que pode fazer toda a diferença. É Tá. uma. Vai. Achou? Então, eu gosto de história policial. Essa se passa em Manaus. Aí tá. Vou lá. Nunca li uma história policial em Manaus. Manaus não costuma ser cenário para muitas Agora, uma histórias. história policial Rio de Janeiro e São Paulo, você tem de Já. panelada. Exato. Então eu peguei, eu comprei esse. Tá vendo? O diferencial pode ser pequeno, pode ser uma questão de cenário, pode ser uma questão de um personagem inesperado, né? Em histórias policiais tem muito isso. Às vezes o detetive é alguém muito inesperado, né? Eu vi outro dia eu não comprei, mas eu vi uma história de um detetive que é um chefe de cozinha. Assim, coisa estranha. É um diferencial, né? Não me atraiu, mas é um diferencial. Então, vejam, é um negócio que é diferente das outras obras que tem. É isso, né? Então. Você tendo um diferencial, você facilita o engajamento de leitores. Vamos lá, tem alguém ficou triste aí, o senhor dos Manéis está todo tristinho. Ha ha ha.
Querido, não fique triste. É, pessoal, Bota. aqui é assim, nós estamos fazendo um exercício em tempo real e é óbvio que vocês estão aqui para aprender, né? Então, assim, não se preocupem, na questão de que a gente está fazendo de tudo aqui para direcionar vocês para o caminho certo, né? Se vocês soubessem, vocês não precisavam estar aqui, vocês estavam fazendo outra coisa, estavam assistindo o jogo do, sei lá, de quem está jogando agora aí, né? Então, É, não. é assim, a ideia é aprender. E as puxadas de orelha que às vezes a gente dá aqui é Não, mas realmente não é nem para. puxada de orelha. É assim, um convite a raciocinar dessa forma. Que eu vejo assim, apesar de ter muita gente dando aula de escrita, de publicação, de editoras, eu vejo pouca gente aqui no Brasil tentando puxar para esse lado, sabe? É pensar para o lado assim da comparação do mercado, de como você atrair atenção, de como você se destacar de uma massa de publicações. Eu não vejo as pessoas falando isso. E eu acho necessário desenvolver esse pensamento nos autores. Se você desenvolve o pensamento, depois você pode até não concordar comigo. Aliás, não precisa concordar comigo. Mas se você começa a pensar desse jeito, Concordar comigo precisa, Laura. Fale por você. comigo não precisa, eu não faço questão das pessoas concordarem comigo. Mas o que eu quero é que as pessoas pensem nisso. Comece a pensar, putz, se eu puder dar uma viradinha na minha história, ela ficar um pouco diferente, acho que vai atrair mais É, atenção. porque nós não E estamos isso. falando de escrita. Notem, aliás, nessas últimas lives que a gente tem feito, né? Se vocês notarem, nós não estamos fazendo um exercício de escrita, nós estamos fazendo um exercício de estratégia. É maior do que a escrita. O que você mais tem aí no mercado é curso de escrita criativa, essas coisas todas. Mas isso que a Laura está falando é uma real. Pensamento estratégico, você não precisa nem ser o melhor escritor do mundo. Nem do Brasil, nem da sua cidade, nem do seu bairro. Mas você sendo um escritor estratégico, já te bota na frente de um monte de gente. É verdade. É verdade. O Senhor dos Manéis está dizendo que eu não terminei de ler. Ai, meu Deus, mas fica aí cortado? Ah, ai, querido, então põe de novo curtinho. Tá? É, ó. Você. O limite que tem aí do que o Google dá para você escrever, que o YouTube dá, é esse limite que você tem para desenvolver sua ideia. Se você não conseguir desenvolver a ideia no limite do coisa, tá errado. É Isso, porque você você pôs não lá em acertou. cima. É um deus e uma humana, aí tem mais alguma coisa aí que já está perdida num monte de comentário. Tem que Então, não condensar. vou. É, em um comentário só você tem que pôr a ideia toda. Lembre-se que a gente falou lá no comecinho da live. Você tem que condensar ao máximo, que quanto menos coisa tiver escrita, você tem que deixar com menos coisa escrita e com mais potência. Então, você tem que potencializar o que você está falando em um número mínimo de palavras. Se começou a desenvolver demais, é porque você se perdeu. Olha, o Marcos Lima, olha, ele interpretou, entendeu, exatamente. Acho que diferencial, imagino, né? É quando a gente pensa, caramba, como ninguém pensou nisso antes? Aí Isso sim, aí. me demal. Exato. Yes, Marcos, yeah. Exatamente, querido. Isso, yeah, nossa, que ideia, que coisa, que incrível. E pode ser Isso. uma coisa completamente maluca, pode ser uma coisa até nos padrões normais, mas assim, você tem que fazer algo que ninguém fez. A ideia é muito simples. Você tem que pensar em algo que realmente você não viu ninguém escrever em nenhum outro livro. Parece meio desafiador, mas assim, se você começa a focar nisso e você ficar trabalhando nisso, você pode ser. Às vezes, se você pegar no teclado para começar a digitar a sua história, às vezes você entendendo que o seu diferencial antes de começar a escrever, Já ajuda. você já andou meio caminho. Exatamente. É. O problema é você, depois que você já escreveu o livro, você querer enfiar um diferencial lá no meio. Aí não vai dar. Olha, o Rony Júnior Marques está vindo com uma ideia que eu acho que tem um tanto de diferencial, sim. Um jovem gay que, por causa dos traumas sofridos na infância e adolescência, desenvolve uma personalidade psicopata. Até aí a gente não tem diferencial, isso já é
muito livro homofóbico tem isso, né? Mas aí ele se transforma num serial killer que assassina homofóbicos por prazer. Rony, acho que tem diferencial. É o mesmo pique aqui da vítima que se torna algoz. Exatamente, é o mesmo pique. E a gente não tem muitos, né, livros em que o gay se torna um assassino serial killer de homofóbicos. Eu não vi isso. Acho que aí tem. E aí a minha impressão é que eu espero que você seja gay para você conseguir entender a psicologia. Porque se você for um hétero escrevendo sobre isso, muito provavelmente você vai escrever coisas muito erradas. É, não, aí precisa realmente dominar o meio gay para não falar bobagem, né? Porque, de certa forma, é ofensivo, né? Você vai dizer que o gay é um psicopata. Mas pode ser interessante, né? Um psicopata correndo atrás de homofóbico. Quer dizer, é todo mundo maluco aí na sua história, né? Tudo bem, pode ser. Tem sim, tem diferencial. Deixa eu ver. O diferencial, Marcelo Oliveira, tá vendo? O diferencial no meu romance histórico é o protagonismo do índio brasileiro e a mistura de costumes religiosos e folclore tupiniquim. Marcelo, assim, como princípio, como pano de fundo, sim, mas você teria que ser mais específico, que a gente tem várias histórias com índios brasileiros, né? Inclusive contadas pelos próprios índios, já existem várias na literatura, né? Então, você teria que aumentar um pouquinho aí. Um índio que faz X, um índio que, né, algo diferente. Apenas ter um índio protagonista, não. Mas acho bacana enfiar folclore tupiniquim. Bacana, dependendo de como você trabalha isso, pode dar um diferencial. Dizer que você usa isso, não sei. E na minha cabeça, pelo menos, me parece que um índio escrevendo sobre índios já é um diferencial, né, não mais, né? Porque tem bastante. Tem bastante, né? Tem tantos assim? Já deu? É, pra... já tá, já tem. Então, legal. Não, era, melhor mas ainda. Agora não mais. Então. Olha, o Marcelo Oliveira está dizendo que sugou José de Alencar descaradamente. Então, lindo, então não tem tanto diferencial. Você tem que procurar um outro diferencial, né? De repente, um índio atual, um índio moderno, né? Ele usa magia, né, da tribo para fazer um negócio assim inesperado no mundo de hoje, tá? Então. Olha, Edilene está falando aqui, olha, um pouquinho fora do tópico, mas acho que vale a menção aqui. Ó. Sim, Edilene, acabei de ver a capa, não tinha visto, ficou linda demais. Aê! Que bom, Edilene, fico feliz. Aproveitando o ensejo, para quem. Vamos falar as nossas coisas aqui, né? Quem não me conhece ainda, quem está aqui a primeira vez, eu faço trabalho de produção de livros, né? Eu faço a capa, diagramação, revisão de textos. Cuido da documentação, faço e-book, faço livro impresso, cuido da impressão, entrego o livro, você entrega o livro no Word para mim, entrega ele prontinho aí na sua casa, coisa linda de Deus. Se você quiser falar comigo, é só aqui na descrição desse, de todos os nossos vídeos do canal, tem os meus contatos e da Laura. E você, Laura, o que você faz? Eu faço leitura crítica, eu presto serviço de consultoria para gente que está perdida, está precisando de ajuda. E dou mentoria para quem está escrevendo não ficção ou quer escrever não ficção. Então, lembrando aqui, nossos contatos nesse sim. Descrição e na descrição de todos os nossos vídeos. Vamos ver mais um pessoal aqui. Senhor dos Manéis, não vá. Põe aí o seu diferencial para a gente ler e pronto. Vamos lá. Pedro José Gomes. Uma história de fantasia usando elementos como magia e fadas, mas usando a mitologia africana, se passando no Congo, é um diferencial? Ah, eu diria que sim, Pedro. Eu diria que sim. Porque a gente não tem justamente muita coisa africana. O Congo é um país complicadíssimo, né? Acho que é um. Nossa, é um buraco negro de encrenca, né? Então ele é.
Estou imaginando o Congo, que foi o Congo belga, né? E agora, sei lá, República Democrática do Congo, né? É um país cheio de coisa acontecendo, então acho que sim. Acho que sim. Botar elementos de fantasia num país que não costuma ser, pelo menos para nós brasileiros, né? Não costuma aparecer nas nossas histórias, sim, eu diria. Deixa eu ver. Me perdi no chat aqui, eu não sei qual que você está lendo, Eu e estou sei onde eu lendo estou. André Martins, ó. Bela arte mortal. Uma serial killer é enviada a um inferno para pagar pelos seus crimes, e lá sua memória é apagada. E ela vive uma história de terror, onde suas vítimas aparecem uma a uma, a enlouquecendo. O que que você acha disso, Sidney? Uma serial killer no inferno. Tá, haja demônio para matar. Acho interessante, interessante. Gosto, gosto. Parece diferente, é uma história de fantasia, né? Com violência, e as vítimas vão enlouquecer a serial killer. Sim, pelo menos assim, o pressuposto, André, tá diferente. Sim, uma serial killer no inferno sendo perseguida pelas vítimas. Sim, um pressuposto diferente, tem diferencial. E eu estou esperando o Manés Gamer aqui escrever É, ele a chora, chora, sinopse. mas Tá, sumiu, bota né? aí o texto num espacinho, só que eu quero ver. Quero ver o que você vai escrever, rapaz. O Parisi está dizendo aqui: desculpe se estou desviando, mas hoje estava lendo um livro com vários trechos na terceira pessoa e confesso que achei diferente, ao mesmo tempo estranho. Na terceira pessoa? Ah, na segunda pessoa. Ah, tá. É. Pois é, é difícil narrar em segunda pessoa, como eu já falei para vocês. É uma maestria complicada. Eu não recomendo para quem está na dúvida escolher esse, que pode justamente ser incômodo, né? É mais fácil ir para a primeira ou para a terceira, né? É, mas se você conseguir fazer bem feito, eu acho que fica muito legal. Ah, não, você fez isso, você fez aquilo. É difícil, viu? É difícil. Tem algum livro que você lembra de cabeça que é assim? Eu li recentemente, mas eu preciso lembrar o nome dele. Eu li recentemente um em segunda pessoa de novo, bem moderno. E funcionou, funcionou bem. É, mas cansa, É? né? O comentário aí Do Paris? do Parisi está correto. Cansa um pouco, sim. Bom, vamos lá. Voice novel. Estou desenvolvendo um livro de fantasia onde a história se passa num mundo de masmorras. Cada camada é subdividida entre cidades, florestas, oceanos, desertos, além de várias espécies de monstros. Olha, Voice, isso aí é o plot do, né, Inferno de Dante, né? Então, não sei. Não sei, assim, em si, um mundo subterrâneo cheio de Esferas, né? coisas, é. Esferas infernais complicadas, uma mais difícil que a outra. Em si, não é. Depende, você vai pôr É. um elemento aí diferente, Tem que tá? tomar muito, muito, muito cuidado com essa questão, gente. Às vezes tem algo que é muito icônico, que virou um clássico absoluto e atemporal. Tem certas coisas que não dá para você tentar fazer chegar muito perto, porque senão automaticamente cola com aquela obra. Aí você tem o Inferno de Dante, você tem o Senhor dos Anéis, você tem coisas que são muito, sabe, ficaram tão grandes, tão Fortes, é. grandiosas, que você não pode nem resvalar, não pode nem chegar perto, porque senão você automaticamente é assimilado, não, como é que chama? É associado com aquela obra, aí já quebra, quebra o esquema. Olha, tem uns comentários aqui. O diferencial do meu livro são as festas de divórcio. Eis aí.
Eu acho que isso é diferencial. Festa de divórcio em vez de casamento. Vejo um diferencial aí. Não sei como é que você vai usar isso, mas parece que sim. Eis um cenário diferente, entendeu? E gostei, Regina. A Carol Bottino perguntando: uma escola de magia em que os pais têm medo dos filhos serem convocados para estudar por saberem que cada 10 alunos que entram, 8 morrem? Nossa, que escola violenta mesmo. Eu tiraria meu filho de lá antes que fosse tarde. Acho que. Veja, Carol, sim, aí há um diferencial. Uma escola tão absurdamente violenta é um diferencial, mas você tem que. Essa situação tem que ser minimamente incrível, né? Porque acho que pai nenhum colocaria o filho numa escola dessa. Né? Então, a pergunta, né, a premissa está um pouco assim, um pouco estranha demais, porque, né, eu não consigo imaginar, só se o pai tem raiva do filho É, para cai botar naquela ele ali. história de verossímil, né? É. Aí é tudo bem, é diferente, mas é um diferente que não dá para acreditar, né? Deixa eu ver. Ah, o Gustavo Menili Benzi está falando. Eu gosto muito de fantasia e ficção científica. Gosto de misturar opostos, como tecnologia avançada com a era medieval, até viagem espacial. É, isso lembra um pouco steampunk, dieselpunk, solarpunk, que são estilos que As estão pessoas na moda gostam, agora, que a galera está né? gostando de ler mais essas coisas. As pessoas gostam, mas aí você tem que pôr um charminho. Aproveita que está no Brasil, põe um charminho brasileiro. Então, um steampunk brasileiro seria aí, teria diferencial, né? Existem algumas várias histórias no steampunk, mas eu não vi nenhuma se passando no Brasil. Já pensou? Interessante. É, pode ser um caminho. Deixa eu ver. O Kleber Carvalho falando de um jovem diplomata brasileiro do século XVIII, acaba naufragando nas ilhas japonesas e é resgatado pela filha do imperador, pela qual se apaixona. Porém, ele tem que lidar com o fato dela ser lésbica. Uau! Complicado esse plot aí. Ele se apaixona por uma lésbica no século XVIII no Japão. Bom, tudo bem. Tem um pressuposto com diferencial. Para onde você vai levar essa história, eu não sei. Ok. A filha do imperador é lésbica no Japão. Dependendo do quanto ela foi redutível, sua história vai acabar rápida. Temos aí um diferencial, verdade. Bom, vamos ver. Redutível, enquanto ela for convicta, né? Sua história não vai durar Acabou a muitas história. páginas, né? Naufraguei, encontrei a filha do imperador, me apaixonei. Ela não me quis. Aí acaba a história. Acabou a história aí. Só rindo. Desculpa, gente. Deixa eu ver. O Gustavo Menili Benzi está dizendo: um protagonista dragão, membro da realeza que vive em outro planeta e tem habilidades mágicas, seria um diferencial? Gustavo, só protagonista dragão? Não, porque a gente tem montes de histórias com dragão. Viver em outro planeta também não, né? Aliás, eu escutei um dragão rosnar aí do seu lado. Olha o meu dragãozinho aqui, que tem que dar chutinho, senão ele começa a reclamar. Então, não. É dragões com habilidades mágicas? Não, é É o super que mais comum. tem, é. É. Então, para falar de, olha, uma história com o dragão, eu já comentei, e ela virou filme, né? Que foi Como Treinar Meu Dragão. Que é um filme bem Essa foi legal. uma história. E eu li a série é bem engraçada. Então, eis uma série com um diferencial. Agora não mais, que já foi copiado. Mas quando foi lançado, tinha um diferencial, que é o diferencial do menino viking fraquelo.
Veja como você, quando se apresenta uma coisa que vai numa outra direção que você espera, ótimo. Os dragões todos tinham habilidades mágicas, mas o menino fraquelo arruma um dragão que aparentemente não tem habilidade nenhuma. Então, você tem uma situação, sim, de diferencial. Um viking fraquelo com um dragão loser. Então, depende, se você levar para um lado inesperado do dragão, pode ser, mas dragão com habilidades mágicas de outro planeta, não. Deixa eu Laura, ver. pessoal, me permitam fazer um teste aqui. O YouTube acabou de liberar para a gente aqui um botão, que é um botão de anúncio, que eu fiquei curiosíssimo para ver o que acontece. Botão de anúncio? É. Pessoal, eu vou apertar esse botão aqui e me digam o que acontece, tá? Peraí. Não, não faça isso, Sidney. Peraí, Como assim, só botão de para ver, só anúncio? para ver o que acontece. Ai, meu Deus, não. Não, só para ver. Eu vou continuar Foi. lendo aqui, posso? Foi. Sei lá o que aconteceu. Me diga o que aconteceu algo aí. Digam se entrou um anúncio. Vai ver, entrou um anúncio aí atrapalhando a gente falar? Não. Será? É, pode Conta aí pra ser. gente, pessoal. O que aconteceu? É. Apertei o botão aqui, ele piscou, mas eu não sei o que aconteceu. Olha, o J ou Jota está dizendo uma história de fantasia que se passa em três mundos distintos: Idade Média, Idade Contemporânea e um mundo futurístico com carros voadores. Histórias em mundos distintos e épocas distintas, né? Não chega a ser diferencial, tá? Então, não. Isso apenas não. Que tem várias de ficção científica que, putz. Isso já foi bem usado, né? A gente, você precisaria ter algum elemento a mais aí. Ó, lembrei de um clássico, um Yankee na corte do rei Arthur, né? Do Mark Twain. O que que foi? A galera aqui falando, aqui entrou a luz, outros falando, não entrou a luz, entrou a luz, não entrou a luz, entrou a luz. Deus me Que livre. muito louco, hein? Não aperte mais isso, gente. Desculpa. Causou um caos aqui no chat. Que porcaria. Entrar anúncio no meio. Mas Pus era o quê? anúncio Era um no. Nunca anúncio. mais aperte, olha. Nunca mais aperte. Não põe anúncio Mas nenhum. apareceu um banner ou apareceu anúncio de verdade? Assim, saiu a gente e entrou um anúncio. Conta aí pra Vocês gente. sumiram e começou a passar um anúncio. Olha que péssimo. Não aperte essa porcaria mais. Vou apertar igual só de raiva, peraí. Não, não vai. Vou apertar, peraí. Não, não, para com isso. Apertei. Eu sou Não, não. sacana pra caramba, apertei de novo. É, deixa o pessoal voltar aqui no chat, só pra ver se... Spy Angel está dizendo: a braboleta. As borboletas normalmente são mostradas de forma delicada e bonita. No meu infantil, seria ela mal-humorada. Gostei, Spy. Gostei. Uma borboleta brava. A brabuleta. Eu não sei o que você vai fazer com isso, mas eu acho engraçado, acho um bom diferencial. Para um livro infantil, uma borboleta enfezadinha é engraçado. Gostei. Sidney, você não apertou de novo, você achou, É galera? lógico que eu apertei. Você falou para não apertar, foi aí que eu fui lá e apertei mesmo. Só para Até vai, sei sacanear. lá. Vou ficar fazendo anúncio, sabe Deus do que tá passando para eles. Bom, não vou mais apertar, pessoal. Agora já entendi como é que funciona. Muito obrigado pela paciência. Gabriel Riuri está dizendo: o diferencial do meu livro é um viajante do tempo que se vê deprimido pela pergunta sobre o sentido da vida. Qual seria o sentido da vida? Gabriel, não. Isso é o tema da sua obra, mas não tem diferencial aí. Não, porque viajantes do tempo, histórias de viajantes do tempo, quase sempre trazem uma proposta de questionar tudo. E o próprio viajante questionar tudo, sim, nossa, nós temos montes de histórias assim. Então não chega a ser um diferencial. De novo, gente, às vezes dentro da sua premissa tem uma virada, alguma coisa, né? Então, um viajante do tempo, por exemplo, uma virada possível seria um viajante no tempo no Brasil. Aí a gente teria, porque a gente não tem muitas histórias de viagem no tempo no Brasil.
Então, ele poderia ficar perguntando o sentido da vida aqui. Aí teria um diferencial, vocês percebem? Mas meramente perguntar o sentido da vida enquanto viaja no tempo, não. Já tem várias histórias assim, tá? Luciano Santarém está dizendo: estou escrevendo sobre a distância entre sonho e realidade. É a história de uma menina que consegue dar a volta ao mundo trabalhando como assadora de churrasco a bordo de um navio de cruzeiro. Ó, Luciano, eu não sei se isso aí é ficção ou não ficção, né? Mas parece que você pegou uma personagem interessante, tá? Você dá a volta ao mundo fazendo churrasco? Tudo bem, é um personagem interessante. A bordo de navios de cruzeiro, tem bastante gente que faz isso, né? Mas não tem essas pessoas, né, que trabalham nos navios de cruzeiro, não escrevem tantas histórias. Então a gente não tem realmente muitos livros tendo esse pessoal, né, a tripulação, contando como é a vida, tal. Então me parece parece interessante. Eu diria que tem aí sim um diferencial, porque eu nunca vi protagonista de história que trabalha fazendo churrasco em navio de cruzeiro mundo afora. Então, acho sim, tem. Me parece. Então, crianças, vamos lá. Eu me perdi completamente aqui. Estou lendo o Vamos chat. lá, vamos lá no final. Olha, o Senhor dos Anéis ainda está aqui. Vamos ver. Um cachorro com poder mágico viaja por desertos para encontrar o homem que o alimentou. Só que ela quem? O cachorro? Ele encontra a própria morte e criaturas estranhas. Dá para fazer um livro infantil? Um cachorro viaja por desertos para encontrar um homem que o alimentou. Só que ele encontra a própria morte e criaturas estranhas. Dá para fazer um livro aí, mas eu não sei para onde você vai levar isso, né? O diferencial, um cachorro encontra a morte. Tem. Parece que tem um diferencial aí. No livro infantil, tem. A morte não costuma aparecer em livros infantis. Agora, como você vai lidar com isso, não sei, mas sim, tem um diferencial. Deixa eu ver o que mais que temos aqui. O Luciano Santarém está dizendo que essa história da assadora de churrasco é ficção. Ele não conhece história de mulheres que façam churrasco. Luciano, acho bom você pesquisar, né? Você vai inventar uma protagonista que você não conhece, o negócio vai ficar ruim aí, né? Olha, a Aline dizendo, uma história sobre uma menina do interior aqui em Minas Gerais. Bom, não tem muitas histórias do interior de Minas Gerais, que acaba sendo abduzida e viaja para outros mundos, depois tenta voltar para casa. Aline, sim, tem diferencial. Não sei se é bom. Mas uma menina abduzida do interior de Minas Gerais para outros mundos, não são isso não é uma história comum, não vi. Por aí, então sim, tem diferencial. E aí, Deixa eu ver. Sidney, leia uns aí. O Edivaldo Calabrese, há vários anos, penso num livro policial que conta duas histórias alternadamente. O leitor escolhe que rota seguir. Mais ou menos como no jogo da amarelinha. Muito difícil de fazer, mas vou tentar. Se você está falando de livro que a pessoa, que o leitor escolhe o caminho, já tem. Já tem vários até. Que você. Eu acho meio esquisito, né? Mas é meio que assim, você tá lendo, aí chega na hora de uma encruzilhada em que eu falo, se você Vá para a página tanto. vai para a página tal, se você não quer que aconteça não sei o quê, vai para a página tal. Eu acho que você acaba escrevendo coisa para caramba para conseguir fazer uma história curta. Porque vai se. O universo vai se, né, vai se expandindo. Como é que chama? Para a cada escolha, né? Vai Uma para lá, escolha vai vai para virar cá. duas escolhas viram quatro viram oito, e assim por diante, né?
textos a mais que você vai ter que escrever. Sei lá, acho que não vale o esforço. Se é isso que ele está querendo dizer. Eu vi. É progressão geométrica, é isso que eu queria falar. Essa palavra que me fugiu. Bom, se quer experimentar, experimenta. Mas é realmente essas histórias assim. Eu nunca vi pegar. O jogo de amarelinha, sim. É uma história clássica que muita gente gosta de ler, né? Mas, de modo geral, essas que vá para a página tal, se tal coisa, se não vai para a página outra tal, se tal outra coisa, as pessoas não curtem muito, tá, querido? É difícil fazer isso. Nossa. A Isabela Curtei. Soldati, um triângulo amoroso com apenas dois corpos. Já bugou minha mente. Duas personalidades de uma mesma mulher, opa, que coexistem dentro dela, como duas pessoas diferentes se apaixonam pelo mesmo homem. Premissa Tudo bem. interessante. Tem premissa interessante. Não é assim, essa pessoal de personalidade múltipla aparece em várias histórias, mas é uma boa essa. Você vai fazer uma história romântica, né, com uma pessoa de personalidade dupla, interessante. Sim, vejo o diferencial aí. Ainda mais se uma personalidade amar e outra odiar a pessoa, acho que talvez funcione, né? Não, mas se as duas amarem e começarem a competir, é interessante também. Ah, se elas competirem, assim, acho que É funciona até interessante. melhor. É, É eu gosto. bom. Olha, a Ceci Bragança está dizendo: o meu é um romance nos anos 30, passado em Nova Iguaçu, e que a vilã vira heroína e morre. E a mocinha foge. A vilã vira heroína e morre. Bom, Ceci, precisa explicar um pouco melhor aí. Nova Iguaçu, anos 30, bom. Agora, não deu para entender aí a vilã vira heroína. Isso em si não é diferencial porque não dá para entender, né? E a mocinha foge da onde também não dá para entender. Então, a questão aí que provocaria o diferencial não dá para entender. Ó, o Léo Mandu tá falando aqui, no Rio de Janeiro de 1960, a protagonista é uma jovem cristã que sente o chamado da Umbanda através de Exu. A mãe é a vilã de religião neopentecostal. É, assim, é um tema que é verossímil, eu diria, porque tem acontecido. Teria bastante conflito aí entre, né, Nos anos 60, é interessante, eu gosto. Então, é um romance histórico de oposição da Umbanda e Mas já tinha nos anos 60 neopentecostal? Eu acho que neopentecostal, não sei, não, hein? Isso acho tem que que é dar uma dos anos pesquisada, não 80. é? Ou 70, né? Acho que começaram a vir para cá nos anos 70. Tem que dar uma olhada, né? Se você vai fazer um romance histórico, ele tem que ser firme e forte, né? Não pode jogar uma coisa atual em outra época e achar que era assim, né? Mas eu acho interessante a oposição, né, de Umbanda com o cristianismo dos evangélicos é um negócio de muito atrito, né? E se você faz um romance histórico disso, acho sim, tem pegada e não foi devidamente explorado, não vejo. Só confirma essa questão aí do neopentecostal ter naquela época. Sim. Ceci, a mocinha foge para não ser presa por fraude documental. A história dela é completamente descabelada, não dá para Me agrada, eu gosto. mocinha cometeu fraude. Tá boa. Ai, ai, ai. Ó, tem uma Olha. galera nova aparecendo aqui no chat que eu não Tem. lembro de ter visto. Sim. Entre a ficção e a realidade. O meu romance é uma fantasia épica com elementos de horror cósmico, onde os personagens precisam impedir forças que orquestraram a história para um fim cataclísmico. Entre a ficção, não dá para entender. Tá muito genérico aí, não deu para perceber o diferencial, tá? Porque fantasia épica não quer dizer nada, né? Toda fantasia se acha épica. Com elementos de horror, também.
Tá cheio por aí, né? Os personagens precisam impedir forças? Não, tá claro, não tá claro. E por não estar claro, eu não consigo distinguir um diferencial. Me parece que você está falando de coisas que são muito comuns em obras de fantasia, tá? Ponciano Correia, em Bisa Minha, uma menininha fica com ciúme da bisavó, que foi morar na casa dela por conta do Alzheimer. Mas brincadeiras antigas acabam por aproximá-las. É, não chega a ser um diferencial, você só explicou o que acontece na sua história, né? Mas É, não. uma criança conviver com uma pessoa com Alzheimer não chega assim, não é muito comum, mas tem, né? Então, médio, depende É, do. depende de como você vai desenvolver. É. Se houver mais conflito aí, pode ser que haja um diferencial, mas simplesmente a convivência entre uma criança e uma pessoa com Alzheimer não chega a ser tão fora da possibilidade de muitas obras, né? As obras já lidam com isso. Nyarlathotep. Olha, temos um faraó aqui, hein? Terminei o meu livro recentemente com 214 páginas e 3 capítulos, mas fiquei na dúvida se tem problema de serem apenas 3 capítulos. Pois eu já tinha feito tudo para terminar como terminou. Então tá ok, não tem regra. Faz como você quer. Se funciona, tá bom. Olha, o Marcelo Enzo está dizendo uma coisa interessante. Eu gosto de escrever sobre aquilo que tecnicamente eu gostaria de ler. Esse é um ponto de referência. Marcelo, eu acho muito bom. Tem muitos escritores que são assim, tá? Eles ficam meio aborrecidos de ler histórias que eles acham que não deveriam ser daquele jeito, e aí eles vão e escrevem. Perfeito, querido. É um excelente estímulo você dizer: olha, vou fazer melhor, vocês não estão fazendo direito. Perfeito. Faça assim. O Tiago Gemke, sobrenome diferente aqui, um cara sonha que comete um ato gordofóbico. Um ato gordofóbico é bom. E tem o pessoal que entra aqui com senso de humor, né? E é cancelado pelos internautas que citam Freud para dizer que sonhos são desejos reprimidos. Nossa, que sem pele e cabeça. Esse está tirando sarro da gente. Completamente sem pele e cabeça. É cancelado pelos internautas que citam Freud e sonhos são desejos reprimidos. Tiago, acho assim, você está brincando, né, com a questão, a cultura de cancelamento e tal. Mas assim, eu acho que para a cultura de cancelamento você pode pegar coisas mais, né? Se você quiser puxar um diferencial, acho que daria para puxar uma coisa mais interessante do que sonho e brigaiada na internet. Acho que aí você não botou um gancho, né? Que vai ter? Bate boca, né? Bate boca, tá. O Twitter está cheio. É só entrar no Twitter que você tem, sem gastar um real, você já tem. Ó, Marcelo Enzo, eu gosto de escrever sobre aquilo que tecnicamente eu gostaria de ler. Esse é um dos. Isso eu já comentei. Ah, tá. Tá com bastante comentário, né? A gente está se perdendo. O Senhor dos Manéis ainda está dizendo: é a história do cachorro que encontra a morte, né? Na minha história, o protagonista está acompanhado pela morte e ajuda o cachorro. Queria fazer uma side onde o cachorro procura o protagonista pelo deserto, mas vai para onde a morte estava. Olha, vou dizer assim: deserto, alguém ajudando um cachorro e acompanhado da morte, sim, tem um diferencial aí. É só que não está claro o que que está rolando exatamente. Mas assim, você escolheu um cenário de fantasia, me parece, né? Diferente. Então, tá. Você não está vindo com um batidão, um negócio que eu já vi milhares de vezes. Mas não está muito claro qual seria aí o E diferencial. aí precisa ver a questão da verossimilhança, né? Porque eu não sei se tem cachorro no deserto. Mas se é uma fantasia, a morte está andando por lá, não Ah, então sei também. não é o cachorro no deserto que vai causar problema, não é verdade? Tá É, certo.
Mas depende, que morte é essa? Como assim, né? Então, depende, depende. Então, se isso fosse, né, um diferencial para você realmente pegar, você teria que dizer: a morte, como é essa morte? Que cara ela tem? O que que ela está fazendo? O que que ela está procurando? Por que que ela ajuda o homem? Por que que o homem ajuda o cachorro? Entendeu? Teria que ter a gente entender aí o que é que está acontecendo para aí realmente o diferencial dessa combinação estranha pegar a atenção eventual do leitor, tá? A Gilene Neves, ela está fazendo o livro dela comigo. E ela está com uma preocupação aqui, que a gente acha que ela deixa ela assustada. Quando é baseado em um caso criminal real, então não tem diferencial, que é o caso do livro dela. O caso do livro dela, só para dar uma pincelada, é uma cortesã, né? Uma prostituta no século, né? Nos anos 20, e que ela foi assassinada aqui em São Paulo, e a Edilene descobriu esse caso, foi lá no túmulo dela, tirou foto, e aí ela descreveu, narrou esse caso, descreveu esse caso desse assassinato que teve aqui no centro de São Paulo. Isso me parece ser um diferencial em si, de ser uma história verdadeira, É, do dos anos começo, né? 20. É, dos anos 20. Sim, não, aparece, porque a gente não vê tantas histórias dos anos 20 de assassinato de prostituta. Então, acho que sim, tem esse diferencial. É, que esse caso ele comoveu a sociedade na época lá, saiu bastante em jornal, Tá. galera, a sociedade acompanhou, Tá. porque Então, é. ela era bem relacionada nas altas rodas, vamos dizer assim. A prostituta aqui Ela era chegada fazia lá, sucesso. com político, caramba, quatro, então era. Olha, Mariana Baroni veio aqui. Acho que não tem diferencial. Minha história conta a aventura de uma jovem órfã que vai para o mar e se mistura com piratas para descobrir coisas sobre suas origens. Mariana, a única coisa que eu acho diferente aí é ser uma jovem e não um jovem, né? Então a gente tem uma protagonista. Não costuma, a gente não costuma ter protagonista pirata, né? Então depende. Se você for trabalhar isso, né, a mulher pirata que faz isso e aquilo, sim, mas o resto é bastante trabalhado, já vimos antes, né? Pessoa que vai em aventura para descobrir suas origens, então, se relaciona com gente de cá, de lá, gente, né, piratas, bandidos, etc. A gente já viu bastante por aí. Por ser mulher, é que pode ter algum diferencial, se você explorar mesmo isso, tá? Ó, Emily está falando aqui. Emily é uma jovem sobrevivente de guerra que procura um objetivo em sua vida. Em Cassis, ela começa a trabalhar na companhia Asas da Liberdade, viajando de cidade em cidade para atender seus pacientes. É, não tem detalhes, Emily, aqui para a gente poder dar alguma. Até aí não tem diferencial, né? É, tá muito vago. Farmácia de livros. O diferencial de um livro de não ficção passa pelo tema abordado ou pela forma que é escrito? Boa pergunta, hein? Gostei da pergunta. Pode ser as duas coisas, tá? A forma é assim: se você resolve tornar simples uma coisa complicada, pode ter um diferencial aí. Tem muita gente que faz isso, tem toda aquela coleção, aliás, em inglês, qualquer coisa, For Dummies, por exemplo, que é, né, para os tolos, para os bobocas, é transformar assuntos complicados em livros simples. Então, é simplesmente a forma. Mas, como o assunto é extremamente complicado e fica simples, então isso é sim um diferencial. Mas, o mais comum é em livro de não ficção que faça sucesso ter alguma diferença no conteúdo. É o mais comum, tá? Mas pode ser os dois. Ó, mas a Ramos acabou de chegar na live e falou: a live ainda não acabou, né? Eu esqueci Não, que ainda hoje não. era quinta e ainda tinha live. Ah, vamos ficar mais um pouquinho então para você poder usufruir um pouquinho da gente ainda.
Paris e veio brincar com. Não vou nem ler aí. Lá vem o sarado e suado de novo. Não vou ler. Bom, vamos lá. O Kleber está vindo com outra coisa. Uma jovem estudante de São Paulo acaba descobrindo que todos os mitos e lendas da humanidade não passam de uma grande fanfic feita por uma deusa cachaceira. Bom, tem diferencial aí. Como é que você vai lidar com isso, né? Mas tem, sim, tem um diferencial de não levar nada a sério, né? Deus a cachaceira que vai construindo lendas, tá bom. Dependendo de como você trabalha isso, pode ter um bom diferencial, tá? Deixa eu ver. A Ceci está explicando melhor a história dela, mas continua descabelada. A vilã ajuda a mocinha numa tramóia documental de casamento. E as duas fogem. Só que a vilã foge com um cara que a mata. E a mocinha foge casada com quem passou do ódio para o amor. Mais do que isso. Olha, Ceci, tá bom. O centro da sua história é uma tramoia documental. Tem um diferencial, não sei se vai capturar a atenção das pessoas, mas tramoia documental de casamento, não, não costuma estar tá nas histórias, então pode ser. Mas olha que descabelado a trama aí. Boa, tem futuro. O Léo Mandu está perguntando se a gente vai na Bienal de São Paulo. Eu vou dar uma passada lá, tá, Léo? Vou dar uma xeretada para ver como é que tá pós-pandemia. O Sidney disse que não vai nem morto. É, nesse dia eu vou estar cortando a unha do meu pé. Já tenho marcado aqui. Não, é brincadeira. É que eu não tenho costume de ir mais em Bienal. Eu trabalhei muito em Bienal. Eu trabalhei em estande de editora. Acho que eu peguei um certo trauma no passado que eu não consigo mais ir em Bienal, gente. Eu Perdoa. vou. Mas Eu vou dar uma olhada. quem aqui do chat vai? Conta aí pra gente. Se forem pessoas, deem uma olhada nas editoras pequenas, nas editoras lá da Travessa, nas editoras que estão fazendo lançamentos, e você percebe que assim elas estão realmente investindo nos autores, não é lançamento de prestador de serviço, tá? Deem uma olhada, porque as editoras pequenas sempre são um caminho possível. Mais fácil para autores iniciantes que ainda não se estabeleceram. Oh, alguém aqui está falando. O pessoal está rindo de alguma coisa que a Maria Graça escreveu, mas ela apagou. Ô, Maria Graça, aí. Põe de novo, vai para a gente ler, caramba. Então, o Edivaldo disse que nunca foi numa Bienal. Vale, se você gosta de ver bastante bagunça, bastante barulho, bastante estande de livro, vale. Ai, ai. Oh, a farmácia de livros está dizendo que vai visitar a editora Ave Maria. É uma editorona, né? Legal. Vamos lá. O Diego está perguntando se o diferencial de um livro tem a ver com a premissa ou com o desenvolvimento. Pode ser de qualquer dos dois, tá, Diego? Pode ser o cenário, pode ser o protagonista, pode ser um monte de coisa. Diferencial é algo que deixa o livro diferente dos outros daquele segmento. Deixa eu ver. Deixa eu ver. O protagonista deve escolher entre assumir seu papel e morrer no final ou não obter resposta sobre sua origem. O vilão de origem no berço da civilização precisa vencer para vir a perder no fim. Não consegui entender, tá, ficção? Então, putz, teria que ser mais claro aqui para dar para entender se tem um diferencial ou não. Oh, Francisco Júnior falou aqui, um mundo que vive dentro de um pote de barro mágico. Um avô teve um pesadelo. Este mundo está sendo tomado pelo mal.
Antes de morrer, o avô pede ao neto que vá salvar esse mundo porque ele o salvará. A ideia do pote de barro eu gosto. Você tem um universo dentro de um pote de barro, eu acho que é uma coisa a ser explorada. Eu imagino que seja uma obra infantil ou de fantasia, né? Mas assim, mundos mágicos em algum lugar, né? Alguém da família mandando o jovem lá e resolver as coisas, isso acontece bastante, né? Precisaria um pouquinho mais, um pouquinho, uma estranheza a mais para dar um diferencial mais forte, A tá? mim pegou. Essa parte do pote de barro, do mundo Você dentro de um pote de gostou? barro, me pegou. É, para Agora o mim, resto precisaria desenvolver melhor. para mim, mundo mágico cá lá, não sei aonde, já vi tanto que não. E a Regina Abreu está falando: meu novo livro é um homem de 90 anos, ele é astronauta e se apaixona por uma cientista. Mas ele se tornou jovem devido a uma fórmula criada para curar o câncer. Olha, tem um plot bom, mas não tem diferencial. Né, porque uma pessoa que rejuvenesce tá, não chega a ser tão diferente assim. A gente tem várias histórias que falam disso, tá? Não sei, se for um romance hot, talvez, né? Sei lá, mas não vi muita diferença ainda. Me lembrou um Heinlein, por exemplo, Robert Heinlein, escreveu um talagão, num homem que ficava sempre jovem, chegava num certo momento e ficava jovem de novo. Ah, a farmácia de livros está falando aqui que ela publicou o livro dela pela Ave Maria, Jesus Chorou. Muito bom. E vou lançar o segundo livro pela mesma editora esse ano. As dicas de vocês são preciosas. Ah, valeu! Bom, estamos chegando ao fim, né, Sidney? É, o pessoal aqui está empolgado, hein, Laura? Aqui tem o Voice Novel, mora em São Luís do Maranhão. Assim que eu conseguir imprimir minhas páginas, vou procurar uma editora. Procurar por uma editora pequena é a melhor opção, já que meu primeiro livro devo investir. Já que é meu primeiro livro, ou devo investir? Não dá para Não tem saber, que, cara. não dá para saber exatamente. Como você viu, uma pessoa acabou de dizer aqui na live, né, que ela publicou pela Ave Maria, que não é uma editora pequena. A gente teve um outro autor aqui que já apareceu algumas vezes que publicou pela Paulus, se não me engano, que São tão duas pouco editoras especializadas no grandes. segmento católico. Exatamente. Então, depende da sua obra. Se a sua obra tem apelo, pode ser que uma editora grande a publique. Pode ser que não. Então, não sei, não tem resposta, tá? Ó, Tudo. tem a galera que está comentando bastante. Ó, o Rony Júnior queria ir na Flip. A Ceci Bragança disse que não vai conseguir ir na Bienal esse ano. Olha, o Marcos Lima está fazendo uma pergunta que ele queria ter colocado em outra live. Tem espaço para comédia no mercado literário em outros países? Como está? Marcos, humor sempre, sempre tem espaço, tá? Assim, eu não entendo, não sei o que que você entende como comédia. Tem espaço para humor. Então. É só que humor é um negócio assim, quase que impossível de medir, né? Ou ele funciona ou ele não funciona, ou as pessoas gostam ou não, né? Não tem muita receita para humor. Mas em funcionando, você o mundo pode ser conquistado com o seu humor, tá? Então, sim, tem espaço. Pode usar o humor, pode praticar, pode experimentar. Pode ir por pegada brasileira, pode ir por uma pegada mais internacional. Só O precisa ver a humor. questão de. Você está falando de fora do Brasil, né? É, só a questão que tem que prestar atenção é que, assim, humor que faz sentido para a gente, em Nem muitos sempre. casos, não faz sentido para os gringos. Cada país tem a sua, cada cultura tem a sua coisa engraçada, né? Então, se você tentar. Assim, para você traduzir o humor, você tem que realmente ser um gênio, né? Tipo Monty Python.
De modo geral, as pessoas fazem mais sucesso com humor na própria cultura. Mas, vou dizer, ah, tem espaço? Tem. Tem. As pessoas gostam de coisas engraçadas. E ainda mais o mundo que está agora, todo mundo louco, tudo meio pesado. Então, sim, o humor tem espaço. Ó, Maria Graças falando aqui, a cidade linguaruda, todos têm 30 centímetros de língua. Quanto mais fofocas contam, mais a língua cresce. São considerados dotados ilustríssimos. Participam do prêmio anual. Destaque em cargos. Ah, pode ser um diferencial. Tem potencial. Parece uma história infantil descabelada também, mas é boa. Pessoas com a língua imensa. Tá boa, Maria Graças. Bom, vamos embora então, Laura. Vamos. Muito bem, meu povo, seus lindos, suas lindas, muito obrigado pela presença. Hoje nós esticamos até um pouquinho mais a nossa live, né? Sim. E muito obrigado pela participação de vocês. Foi muito bom estar com vocês, brincar com vocês. E vamos ver o que que vem semana que vem, o que que a gente vai falar. O que que nós vamos trazer para vocês interagirem com a gente. Obrigada, boa noite. Vão pensando aí, né? Vão se divertindo, nada escrito em pedra, tudo é risco, vamos que vamos. Exatamente. E fica aí a minha dica da semana. Cultive línguas de 30 centímetros. A gente vai querer ler essa história, né? E quem não deu joinha aí, dá joinha para nós para ajudar aí. Que é isso aí. Um beijo, tchau. Passar bem até semana que vem. E é isso. Boa noite, crianças. Fomos!